Elogiando nomes dos meus amigos e de outras pessoas. Vamos ver primeiro essa daqui. Gente, que nome é aí? Chicacri que o Juequerum. Nossa, que nome estranho. O nome dela é Estela Bia Zela Otávio Lablox Bernardinho Gazin Sequindi Luca Meitergen Itzfock Gaelzão Label Cine Rebeca Procura Amigos Tatiliana Dudufo Bibi Silvana Kaique Anão Florzinha.